incêndio em um veículo, desta vez foi registrado aqui, bem próximo do cruzamento da Javan Júnior com a Américo Mazete. Nós estamos aqui no Jardim São Cristóvão. Olha só como ficou o estado desse Fusca, e acabou pegando fogo no final da manhã deste sábado. A equipe do Corpo de Bombeiros rapidamente chegou aqui ao local para contornar a situação e apagar, claro, o incêndio que estava consumindo o veículo, colocando em risco, inclusive, as residências aqui ao entorno. Ao chegar, o incêndio estava tomando conta do veículo, né? Utilizamos do mangotinho e do canhão, do caminhão, para acelerar o processo, né? Para extinguir o fogo. A gente realizou a extinção do incêndio com o mangotinho, né? Fazendo o rescaldo ali e retirando a bateria para evitar que volte a pegar fogo, né? Agora, um local de residência, havia o risco de uma explosão? Positivo, né? Tem um tanque combustível, tem a questão da bateria, né? Se vocês filmarem ali a bateria, vocês vão ver que ela está com uns furados já, né? E a solução é química, né? Tinha um risco maior aí de fazer até uma explosão. O senhor chegou a conversar aí com o proprietário do veículo? Negativo, negativo. A gente finalizou e, por fim, a gente entrou em contato com o pessoal, né? Para ver qual que foi a situação. E ainda não... Foi repassado que começou a pegar fogo. Tem o risco aí de voltar o foco de incêndio nesse veículo? Negativo, negativo. A parte do tanque, ela, se vocês filmarem ali, vocês vão ver que está... Foi pouco consumido, né, na região da frente. O maior risco mesmo ali foi na região da bateria. Aqui no local nós conversamos com o senhor Walter Diniz, um mecânico aposentado, que inclusive já foi proprietário de um Fusca, que inclusive já pegou fogo. Ele confidenciou a nossa reportagem. Ele falou do que ele presenciou no momento em que ele tomou conhecimento de que havia um veículo pegando fogo aqui na Américo Mazete. Aí eu vi o cara gritando por socorro, gritando, gritando, e quando eu saí ali na porta ali de casa, que eu olhei para cá, que eu moro bem aqui ao lado do vizinho, que eu olhei para cá, já vi a chama de fogo. Aí tentamos apagar, eu, meu filho, mais um outro vizinho que veio ali de cima com o extintor, bateu dois extintores, mas não adiantou. E acabou acontecendo, a vizinha ali ligou pro Corpo Bombeiro, e aconteceu, o Corpo Bombeiro chegou rápido, né? Senão tinha ficado pior, né? O dono estava aqui no local quando o senhor chega aqui? Estava, ele está até agora, ele estava aí. Depois que chegou o Corpo Bombeiro, a gente não viu ele mais. Ele chegou a falar como é que começa o princípio de incêndio? Também não. Ele só falou que estava... Eu só vi ele apavorado tentando tirar o capô do carro, tentando abrir, pedindo uma ajuda. E depois, no momento que chegou a gente para ajudar, ele sumiu. Durante o fogo, houve alguma explosão ou não? Não, não houve. Não houve explosão. O fogo foi de lentamente, foi só aumentando, mas não chegou a explodir. É a primeira vez que o senhor vê uma situação dessa? Não, já aconteceu com o meu Fusca também. Já vi essa situação assim, eu controlei sozinho, mas acudi antes, né? É um tipo de veículo que acaba pegando fogo fácil? Sim, com certeza. O Fusca, ele tem o carburador, usa dar um vazamento no pé do acelerador e cai em cima do escape, bem em cima do escape. O Fusca é danado para acontecer. Aconteceu comigo.